Ah, é, não, vai. Ó, eu tô aqui, eu tava fingindo, nesses vídeos aí que eu vou gravar, tava fingindo que tava em uma área deserta, mas agora eu tô mesmo numa área deserta. Olha isso, ninguém consegue entrar aqui, ninguém. Também tem um negócio aqui muito bonito, que minha avó insistiu pra gente vir aqui. Deixa eu mostrar pra vocês como é que é. Gente, eu vou mostrar pra vocês mesmo que não tem ninguém aqui. Para de gravar, filho, não para de Não gravar. tem ninguém aqui, ó, ninguém. Eu vou mostrar o lugar lindo que eu tô aqui. Vou mostrar pra vocês. Gente, olha que lindo. Que lindo isso daqui. Vou chegar mais pra cá pra vocês verem. Olha isso. Aqui tá tudo deserto. Não tem ninguém aqui. Ninguém. Cheio de grama. Deserto. Olha aqui. Num deserto mesmo. A gente tá em uma área abandonada. É mesmo? Abandonada. Ninguém mais veio aqui. Olha isso. Ninguém vem aqui. Ó. Agora a gente tá voltando pra casa. A gente lembrou o caminho, então a gente vai voltar pra casa. Isso daqui é lindo, ó. Agora a gente ainda tá em uma área abandonada, que ninguém mora aqui, ó. Ó. Tem animais aqui. Abandonado. Isso daqui não é pessoa, não, tá? Um animal. Ele não Agora grava o seu rosto, meu filho. Ó, gente, agora eu tô voltando pra casa. Vou mostrar pra vocês como é que é o caminho. Vou mostrar um pouco pra vocês. Vou gravar você passando ali na cerca. Tá, olha aqui. Pode ir? Agora tem que... Então, galera, a gente... Alice, se você se encostar, arranha. Não pode encostar que aqui é arame farpado. Vai. Pra gente poder ver, a gente tem que Devagar. poder ser daqui. Não encosta. Não encosta. Aí. Passei, pra falar pra... O quê? Não encosta. Agora eu vou filmar minha mãe passando aqui. Vai. Aqui. Não dá pra gordinho não, gente. Ela passou. Agora minha avó vai passar. Agora minha avó vai passar. Minha avó passou. Agora... Olha, gente, como pegou fogo, bichinho. minha roupa. Aqui. Foi. Aqui, ó. Rasgou. Aqui. Rasgou? Aqui. Aqui, ó. Se a gente subir aqui, a gente vai pro deserto mesmo. Puxou. Não, mãe, Agarrou. encostou. Olha. Ó, gente, eu vou mostrar pra vocês. Se a gente subir mais isso daqui, vai... Se a gente subir mais aqui, a gente vai pro deserto. Deserto. Agora eu vou descer pra mostrar pra vocês como é que a gente veio. Então, vou descer mais um pouco. Tô descendo. Valeu. Quer? Vamos botar essa pedra pra descer? Qual? Ai, gente, olha a pedrinha ali. Não dá pra ver, não. Ali a pedrinha ali. Olha a pedrinha, cadê a pedrinha? Aqui a pedrinha que meu mãe tá botando na pedrinha. Pera, ela parece ser preciosa, porque olha a cor dela. Olha isso, gente. Ela é um diamante. Mamãe, é um diamante isso. Vamos botar pra descer. Um diamante a gente vai levar pra casa. Se a gente quebrar esse diamante, o dinheiro sai tudo. Gente, vamos levar esse diamante aqui pra casa. Olha isso. Eu quero. Gente, olha o tamanho dessa flor. Vou mostrar todas as novidades que tem aqui, que tem em outra cidade. Olha aqui, gente. A flor que minha avó pegou. Agora eu vou descer um... Ai, a pedrinha. Gente, a pedrinha caiu da minha mão. Gente, olha o tamanho que a gente estava descendo. Olha isso. Olha o tamanho disso. É muito grande. Aqui. Ai, não tem como gravar mais. Não sei como tava gravando. Vai escutando a água, ela fica? Gente. Olha aqui. Tô levando a florzinha. Vovó, leva a outra também. Tô levando as florzinhas aqui. E o diamante tá aqui na minha mão. Então agora eu vou descer. Tudo isso eu vou mostrar pra vocês. Tudo isso que eu vou descer. Tudo. Pronto, deixa eu gravar você descer. Não. Daqui. Eu vou com a minha mãe de gravar o descendo. Agora eu tô descendo o morro. Não corre, não. Agora eu tô descendo o morro daquele deserto que eu mostrei pra vocês. Não corre. Cadê? Tem uns espetinhos ali. Olha isso, gente. Que coisa Aí, ó, bacana. mostra. Olha. Deixa eu mostrar pra mostrar pra eles.
O diamante. Acho que... Deixa eu mostrar aqui pra vocês que minha avó achou. Acho que aqui é mais lindo. A minha mãe tá descendo ali com o diamante. Corre, amor. Tá, a minha mãe... Vai, desce, mãe, que eu vou filmar você. Sim. Vai descer. A gente vai descer mais um pouco, a minha mãe. Ai, minha mãe tá descendo. Deixa eu mostrar a paisagem aqui. Onde a gente tá, olha aqui. Paisagem linda, olha isso. Eu tinha que pegar isso, sabe quando? Domingo, mas eu não sei se a gente vai ter disposição de vir aqui. Ai, eu não vou voltar mais aqui não. Beijo, tchau. Então, Eu vou voltar assim pra mostrar pra Dindinha, vocês. né? Poxa. Eu vou voltar aqui com a Dindinha, mãe. Pega o carro e vai até ali. Aqui, olha, gente. Olha essa montanha que linda. Tô mostrando toda a paisagem pra Olha aqui, vocês. Alice, olha. Que é... Sabe o que é isso aqui? Vem cá. Mamãe, leva o diamante, Pedro. Olha isso aqui, isso aqui. Olha isso. O quê? Olha isso, gente. Que lindo. Posso tocar? Pode. É isso. Olha isso. Isso aqui você bota numa árvore, fica lindo. Gente, eu tô caminhando. E cresce, né? Olha ali, a paisagem. Eu vou mostrar pra vocês. Agora aqui, ó. Toda a paisagem. Toda a paisagem. E que vamos? Tá feia Ah, essa tá feia, mas tem outra. Ó, eu tô... Eu não sou igual aqueles youtubers, não, que vai pro cinema, vai pro Mostra pras circo, amigas, gente. que não fica mostrando. Mostra pras amigas. Olha aqui, meninas e meninos que estão assistindo esse vídeo. Esse daqui é o mapinha. Ai, tô respirando minha mão. Tem que pegar por baixo, assim, ó. Eu mostrei pra vocês, gente. Pinha. Isso foi tudo da minha mão. Mapinha, né? É pinho ou pinheiro? Não sei também. Falta muito pinha. Então, gente, eu não sou igual aqueles youtubers que vai de cinema por circo e não mostra a apresentação. Não mostra. Eu não sou esse tipo de pessoa. Então, eu vou mostrar todo o caminho. É, propriedade privada. Agora eu vou descer aqui o morro e vou mostrar a casa pra vocês. Vamos, vá! Dá pausa no vídeo, senão o vídeo vai ficar grande demais. Gente, estamos chegando na casa ali hoje. A gente vai ter que andar mais um pouco. Aqui são as casas do vizinho fofoqueiro. Sempre tem um vizinho fofoqueiro. A minha avó e minha mãe estão ali. Meu carro e meu pai já tá ali. Então eu já sei pra onde ir, né? Então eu vou descer mais um pouco. E aí depois eu mostro com vocês. Então, gente, eu tô chegando em casa. Então por isso que eu tô gravando pra vocês. Não sei se o tempo todo que a vizinha falou comigo. Então não posso falar muito. Porque a vizinha pode perceber que eu sou blogueira e pode pedir o meu autógrafo. Mentira, gente, eu não sei transformada assim, não. Então tá aqui o portão, aqui o carro do meu avô, aqui tá a casa. Eu vou fazer mistério aqui pra vocês. Vou abrir aqui a porta. Gente, já tá acabando o tempo do vídeo, então eu vou mostrar pra vocês lá de casa. Eu não vou bater, porque senão minha avó e minha mãe não vão conseguir entrar. A gente veio aqui, tem um pouco na cadeirinha, que a cadeirinha bate um pouco, quando vai assim, ó, bate aqui no móvel. Isso aqui não machuca, velho, fraquinho mesmo. Vou mostrar pra vocês, ó. Ah, vou mostrar pra minha avó. Ela tá aqui assim, entrando na casinha comigo, então, gente, eu cheguei, então vou mostrar um pouquinho pra vocês. Tem só pra mim mesmo, então vou mostrar a casinha. Gente, tem um balanço. Eu vou balançar, que a gente acabou de chegar em casa. Olha. Esse pé, né? Esse pé, nem é light. Vou mostrar pra vocês. Porque aqui é muito divertido. E eu quero mostrar tudo pra vocês. Ah, no começo tem uma gangorra aqui, ó. O que eu quero mais mostrar pra vocês é a casinha. A casinha que eu vou subir aqui gravando. Blogueira. Tá bom não, blogueira? Tô subindo aqui. Vou deixar vocês aqui, porque eu não posso subir com a câmera na mão. Gente, essa daqui é a casinha, ó. Tem um nome aqui que esse não é meu nome é Alice. Gente, essa aqui é a casinha bem grande. Eu vou falar aqui pra vocês. Tem uma linha e eu ia fazer comida. Já volto pra vocês verem a comida. Gente, então vou mostrar a comidinha pra vocês. Tinha um pratinho ali que eu tinha
volta. Gente, agora eu vou escorregar no escorrega pra pegar esse pratinho. Então vamos lá. Tô escorregando ali a areia que eu coloquei no pratinho. Gente, eu vou puxar pra vocês. Eu não sei se o TikTok... Não, o TikTok vai influir mais. O cigarro. Uma criança... Fuma cigarro, gente. Tô chocada mesmo. Sabia que nessa casa tinha cigarro. Vou fazer uma andadinha aqui. Fazer um tour pra vocês. Vou entrar dentro de casa porque meu pai tá dormindo. Eu vou fazer silêncio que eu não quero que ele perceba que a gente chegou. Meu avô também deve estar fazendo aquele cochilo do almoço. Aqui minha mãe pegou meu chinelinho bem burgueiro. Gente, eu tô mostrando aqui pra vocês, mas é uma brincadeira que eu tenho, tá? Só que aquela floresta é muito assustadora. Muito. Então eu vou mostrar, eu vou fazer... Ai, não tá tirando. Gente, eu vou fazer um tour pra você pela minha casa nova. Não minha casa nova, né? Pela minha casa alugada, tá? A casa alugada que... Você sabe que é alugada, né? Primeiro eu vou mostrar o carro. O que, pai? Gente, meu pai tá chamando aqui, que eu falei pra vocês que ele tava dormindo, mas... Ele acordou. Acordado, tá, galera? Tô muito acordado. Ô, filha, você viu a cachoeira? É muito linda. É mesmo? Eu até gravei. Dá pra mergulhar, não? Não. Vou até mostrar pra você o vídeo que eu Deixa eu ver, gravei. deixa eu ver o vídeo. Tá, peraí, deixa eu terminar de fazer o tour aqui. Gente, primeiro eu vou mostrar aqui a sala, que meu pai já mostrei, o sofá e tal, ali na TV. Aqui tem mesa de mesa, galera. Gente, vocês não viram isso, mas é porque é aniversário do meu avô, então pegou essas bolinhas. E isso aqui é meu que eu trouxe pra dar parabéns. Então, bom. Então, aqui é a cozinha que minha avó já tá. Não, obrigada. Agora eu vou mostrar o quarto da Jundinha pra vocês. Ah, não precisa assim. Mas olha. Eu vou mostrar o vídeo pra eles. Deixa eu terminar meu tour. Deixa eu terminar meu tour pela casa. Gente, esse daqui é o quarto que eu tô dormindo. Ai, era aqui a cama da minha mãe. Vou mostrar outra cama pra vocês. Eu durmo nessa caminha aqui. Ai, super confortável. Então agora, por último, eu acho que meu tio Helder vai dormir. Meu tio. Gente, aqui é a cama do meu tio. Essa daqui é a cama do meu priminho, Nicolas. Então, por isso que eu não vou bagunçar a cama deles, porque eles vão chegar amanhã. É diferente, porque agora acabou o vídeo que eu queria mostrar pra vocês.